parece que começou ontem, né, Flávio? Fora do lugar, a gente foi desenvolvendo estratégias muito particulares. I guess that's so we don't have a plot, but at least I'm sure of all the things we got. Hã? Você não faltou. Não, a gente foi o bem assim. É o processo de harmonização das empresas familiares, a linguagem mais moderna. Para você implantar as coisas, uma boa ideia, ela gera muito trabalho para aplicar na prática.